Você sabia que a Marília Mendonça realizou um dos maiores sonhos de sua vida na tela da Band durante o Band Folia? Menino, nem te conto. A Marília Mendonça sempre foi um sucesso da nossa música e durante o Band Folia de 2017 ela realizou um de seus maiores sonhos profissionais, que era conhecer a Ivete Sangalo. Aconteceu assim. Lá em Salvador, na frente do camarote da Band, a Rainha da Sofrência conheceu a Ivete e até cantou um dos seus maiores sucessos com a cantora. Imagina só, nesse dia o público pôde ouvir a Marília e a Ivete soltando a voz com o sucesso Eu Sei de Cor. Um privilégio, né? Relembra aí. Esse encontro por si só já é icônico, mas ele fica ainda mais legal quando a gente explora os bastidores de tudo isso. Se você acompanha o Band Folia, certamente já conhece o Betinho, que é um dos apresentadores mais tradicionais do carnaval na Band. Então, em entrevista ao band.com.br, o Betinho contou que foi ele quem organizou tudo isso. Ele contou que havia encontrado a Marília uns meses antes desse encontro e no camarim a cantora pediu para que ele a ajudasse a ficar em Salvador e a fazer um show no Band Folia, além de, claro, conhecer a Ivete Sangalo. Eu conversei com o Betinho aqui nos bastidores da Band e ele contou que a Marília ficou muito nervosa no dia desse encontro com a Ivete. O Betinho disse que depois desse momento emocionante, a Marília foi lá e deu um abraço bem apertado nele e disse que nunca mais esqueceria o que ele fez por ela lá em Salvador. Demais, né? Bom, essa foi a história de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Vale lembrar que esse e outros momentos incríveis do nosso carnaval estão todos disponíveis lá no canal do Band Folia. Ah, se você quiser sugerir algum tema aqui para os nossos próximos vídeos, deixe sua mensagem aqui nos comentários, tá bom? Tchau!